Se você tem filhos e este ano eles estão pegando vários quadros gripais, vivendo encatarrado, com tosse, com ronco, mal termina um antibiótico, já começa outro, já tentou antialérgico, já tentou antibiótico, já tentou lavagem nasal, já tentou de tudo e não está melhorando, vem comigo que eu quero te explicar por que isso está acontecendo e te dar várias dicas como melhorar. Vem comigo! Olá pessoal, sou o Dr. Mohamed Saada, otorrinolaringologista, e no vídeo de hoje vamos abrir uma esperança aqui para vocês. Vamos mostrar a luz no fim do túnel. Se você é mãe, se você é pai, estão sofrendo com essas gripes que estão vindo uma atrás da outra, essa tosse que não para, esse todo encatarramento que está aí nas crianças. Já tentou de tudo, já tomou antibiótico, antialérgico, já tentou xarope, já tentou receita caseira, já tentou receita internacional. Só falta buscar de Marte, quando o pessoal foi para Marte, alguma receita. Eu quero que você me escute. Tem vários detalhes que vocês precisam levar em consideração, tá? Eu estou passando isso aqui dentro de casa. Sou otorrino e mesmo dentro de casa tive que adaptar várias situações para poder meus filhos melhorarem. Então, se isso acontece com você, vamos nessa. Mas antes de começar, se você ainda não é inscrito, seja muito bem-vindo. Já se inscreve aqui no canal, ativa o sininho, já compartilha esse vídeo, clique em gostei, porque tem muita informação de qualidade. Somos o maior canal de otorrino do mundo graças a vocês. Então, vem fazer parte dessa comunidade, dessa amizade aqui, dessa fraternidade que só cresce. Viramos o maior canal de otorrino do mundo. E agora, vamos mostrar para vocês o que fazer para melhorar com essas crianças. Bora! Se tivesse que dar um nome para esse ano de 2022, seria o ano do catarro. Isso relacionado com as crianças. Se for enxergar os pais, seria o ano do cabelo arrepiado. Porque todos os pais estão desesperados com a criançada tomando um antibiótico atrás do outro, tossindo, dando xarope, fazendo lavagem nasal, tomando antibiótico, indo para a benzedeira e não melhoram. Então, pessoal, eu quero dar várias dicas aqui para vocês, por que isso está acontecendo, e tem me chamado muita atenção porque tem vindo mães de muito longe me procurar. Mães do Sul, mães de Minas Gerais, Rio de Janeiro, Espírito Santo, Nordeste, Recife também, Belém do Pará, então do Norte. Então, existem muitas mães desesperadas, isso vindo presencialmente, tá pessoal? Fora as teleconsultas que a gente tem atendido o pessoal mundo afora aí, Brasil afora. Mas isso o que mostra? Desespero dos pais, tá? Então isso mostra desespero dos pais que estão passando apuro com as crianças. Então, primeira coisa para a gente entender tudo isso, vamos entender por que que tudo isso começou, tá? As nossas crianças ficaram em isolamento por 2 anos, 2 anos e meio, tá? E as crianças passaram super bem. Foi a melhor fase para os pais. Nossa, meu filho não fica doente, meu filho não está tossindo, meu filho não está tendo processo alérgico, meu filho não está tendo nada, tá uma maravilha aqui em casa. Por quê? Porque eles estão em isolamento, não estão tendo contato com vírus, com bactéria, com nada. Mas não achem que isso é bom, tá? Porque esse isolamento por longos períodos faz com que a criança não estimule o sistema imunológico. Lógico, logo ela não vai produzir anticorpos, logo o sistema imune está adormecido. E aí as crianças voltam para a escolinha e esse ano começa todo o terror. Então, voltaram para a escolinha e começaram. Coleguinha pegou uma gripe, passou para a sala toda, todo mundo começa a tossir, ter secreção. Primeiro começa com coriza, aí começa a tossir, aí começa a dormir mal, aí começa a ter catarro, aí eu vi o Dr. Mohamed falando sobre a lavagem nasal, já comecei a fazer a lavagem nasal de alto fluxo, aí daqui a pouco a vizinha vem me falar que tem um xarope, mas não melhorou, então a vizinha me falou que tem um xarope, daqui a pouco fui no médico, fui no pronto-socorro e começa. Aí tomou antibiótico, aí a criança melhorou. Ela melhorou, daqui a pouco, dá 10 dias, a criança volta a ficar mal, volta todo o processo, e a mãe começa a bater o desespero no primeiro, no segundo, no terceiro, no quarto antibiótico e fala, opa, e aí, o que eu vou fazer? Tô nessa roda sem fim?
aí que começa o problema, não é a solução, aí que começa o problema. Por quê? A criança, muitas vezes, ela está com o sistema imunológico mais deficiente. Aí toma um antibiótico. O antibiótico vai combater a bactéria. Só que nós queremos que o sistema imunológico reaja. Só que, tomando o antibiótico, vai o intestino. A flora intestinal vai ser afetada. A flora intestinal sendo afetada, a imunidade da criança vai cair. Porque o intestino, ele participa muito no processo de anticorpos, ele participa muito na homeostase da parte da imunidade. O que seria a homeostase? Deixar em equilíbrio o nosso sistema imune. Pois bem, se a gente acaba com a flora bacteriana, que é muito importante no nosso intestino, a imunidade da criança vai cair. Ela toma um antibiótico para tentar melhorar, mas a imunidade cai. A imunidade caindo, outras bactérias vão se aproveitar, outros vírus vão se aproveitar e vão ter outra infecção. E aí o catarro vem, a tosse vem, a amidalite vem, sinusite vem, às vezes até pneumonia. E aí toma o quê? Outro antibiótico, que vai deixar o sistema imunológico mais fraco. Deixando o sistema imunológico mais fraco, vai pegar outra infecção. E aí entra nessa roda. Você está se identificando aí com seu filho? Tem acontecido isso com você? Deixa até aqui o comentário para a gente poder ir conversando. Vou tentar responder várias perguntas aqui. Pois bem, aí começa pelo antibiótico. Quando eu recebo uma criança dessa, a primeira coisa tem que rever todo o dia a dia da criança. Normalmente essa criança está dormindo mal, está se alimentando mal, está tendo maus hábitos e ainda está deficiente de algumas vitaminas, tá? Então vamos lá. Vários casos que eu recebi essa semana. Crianças que estão assim, elas estão geralmente inflamadas. A primeira coisa que nós precisamos tirar são alimentos pró-inflamatórios, como, por exemplo, o leite, tá? Eu não sou contra o leite, nem a favor também. Mas assim, o leite, ele pode gerar um processo inflamatório. Quando a criança está bem, dependendo do caso, não tem problema. Ou podemos substituir por um leite chamado A2A2, que é muito menos agressivo, tá? O leite de vaca A2A2, tipo A2A2. O leite, ele contém proteínas que são pró-inflamatórias. Quando a criança toma o leite, lá no intestino, o intestino, para absorver essa proteína, ela vai inflamar. Quando tem essa inflamação, vai liberar histamina na corrente sanguínea. O que a histamina faz? Participa no processo alérgico. Começa a ficar com a pele não muito legal. Às vezes você não vai ter coceira, você vai ter sinais indiretos. Mas a pele começa a ficar com uma textura diferente, ou às vezes muita coceira. O nariz, a histamina sendo liberada, o nariz começa a trancar, começa a produzir mais muco. Então, numa criança que já está com excesso de muco, já está toda inflamada, o leite é obrigatório tirar ele, tá? Outras coisas que devemos ficar atentos. O açúcar, diminuir o consumo de açúcar, diminuir doces que contêm corante. Então, caixinha. Muitas mães acham que dar suco para criança é saudável, suco de caixinha. Tem muito corante ali dentro, então temos que tomar cuidado e rever a alimentação. Nisso, um nutricionista funcional pode ajudar demais a regular no dia a dia. Porque muitas vezes você tenta por conta fazer isso e pode ser muito difícil. Então, se alguém coloca para você as regras, o que deve, o que não deve, um profissional que já tem experiência, vai ficar muito mais fácil. Então, a alimentação tem que ser revista. Sono. Criança que está dormindo mal, sistema imunológico vai ir mal. E como que a criança dorme mal? Se ela estiver congestionada, se ela estiver roncando, se ela estiver com sono agitado, então ela não vai se manter no sono profundo, não vai produzir hormônio do crescimento, não vai fixar a memória, vai ter vários problemas e durante o dia ela tende a ficar mais agitada, ela tende a ficar mais irritada também. Então o sono tem que ser revisto. Ah, mas meu filho não ronca, meu filho tá até que tá dormindo bem. Se tiver tendo contato com o celular, não vai dormir bem. Ou com algum estímulo luminoso. Então, antes de dormir, pelo menos uma hora e meia, duas horas, cortar estímulos luminosos, como celular, tela de celular, tela de computador, TV. Por quê? Quando a luz entra pelos nossos olhos, o corpo entende que está amanhecendo o dia. Ele vai produzir cortisol e vai diminuir o hormônio do sono, que é a melatonina.
Logo você inverte, o corpo entende que está amanhecendo o dia e quando você vai dormir, você não vai atingir aquele sono pleno. Então você não vai reparar todas as energias, logo a imunidade também vai cair. Então a imunidade depende de um sono muito importante. E hábitos, tá? Então criança tem que brincar, tem que se expor ao sol para absorver vitamina D. A vitamina D é essencial. E não conheço nenhuma criança que não precise suplementar vitamina D. Todas as crianças precisam pelo menos fazer um exame e ver em que patamar está a vitamina D. Normalmente ali pelo laboratório, eles falam que até 30 está normal. Na verdade, essas crianças precisam estar com uma vitamina D mais alta, entre 40 e 80, dependendo do caso. E é seu médico que vai avaliar isso e ver como que vai repor. Não façam isso por conta, tá? Vocês podem errar a dose, vocês podem fazer besteira. Então nunca assumam tudo isso para vocês. Procure um profissional, deixe ele dosar e ir subindo essa vitamina D com controle. Qual que é a importância da vitamina D? A vitamina D vai modular respostas inflamatórias, tá? Então tem vários estudos mostrando que a vitamina D pode diminuir quadros de otite, de sinusite, de rinite, de infecção de via aérea superior. Toda essa região que vocês estão desesperadas, então que está todo encatarrado, inflamado e tudo mais. Então a vitamina D tem que começar a vir a patamares mais altos para poder diminuir processos inflamatórios. A vitamina D ela participa em vários processos no nosso organismo, hoje em dia é considerado como se fosse um hormônio D. Só não é considerado como hormônio porque não temos nenhuma glândula que produz a vitamina D, mas ela age como se fosse, tá? Fora isso, temos que dar substâncias antioxidantes para o nosso corpo, tá? Como que fazemos isso? Alimentação saudável, balanceada, rica em alimento de verdade, tá pessoal? Sem embutido, sem enlatado, tem um monte de substâncias ali que são cancerígenas, que fazem mal, que acabam com a nossa flora intestinal. Então, comida de verdade, feijão, arroz, uma proteína, salada à vontade, legumes. Se seu filho tem dificuldade, procura um nutricionista que ele vai conseguir manejar isso daí, tá? Nada com radicalismo, sempre tentando aos poucos, tá? Tudo que eu só tô falando vai entrando aos poucos. Começa com uma coisa, começa a melhorar o sono, começa a melhorar a alimentação, daqui a pouco você começa a ter hábitos para a criança sair e brincar no sol, daqui a pouco você começa a repor a vitamina D. É um processo que tem que ser feito aí para entrar no seu dia a dia e não parar mais. Porque muitas pessoas fazem isso por um mês e tchau e benção e acabou. Então, alimentos que são antioxidantes. Por que precisamos de alimentos antioxidantes? E suplementos também antioxidantes. O nosso corpo, com todo o processo metabólico e tudo mais, vai produzir radicais livres, tá? Isso é um processo extremamente complexo, mas para vocês entenderem, esses radicais livres podem oxidar as nossas células, podem envelhecer, podem gerar processo inflamatório, elevar a câncer, a, como que fala? Carcinogênese, tá? Esse daqui é uma palavra difícil. Carcinogênese é a mutação da célula para poder levar a um câncer a longo prazo, tá? Só que nós temos que colocar alguém como refém ali. Falar, não, você não vai me oxidar não, eu vou te dar esse refém aqui, oxida ele aqui. Quem que é esse refém? Por exemplo, uma vitamina C. Alimentos que são potentes antioxidantes. Então você dá a vitamina C, por que a vitamina C é importante? Você dá a vitamina C, esses radicais vão oxidar a vitamina C e não vai te oxidar. Então a vitamina C é um potente antioxidante. Nós não vamos oxidar, nossa célula não, mas a vitamina C sim, tá? Isso tem a ver com o processo de elétrons, é uma série de fórmulas que vai acabar produzindo a água oxigenada, enfim. Isso daí não vem ao caso, não queremos complicar esse vídeo aqui para vocês. Então, alimentação rica em nutrientes antioxidantes vai ser extremamente importante, mas a suplementação também. Vitamina C, eu recomendo para os meus pacientes, praticamente o ano inteiro tem que tomar vitamina C. Quando você gripe e começa a tomar vitamina C, isso não vai ter grandes repercussões, mas a longo prazo a vitamina C é excelente, tá? Tem
uma quantidade máxima que o corpo absorve, tá? Em adulto é até 1 grama. Em alguns casos a gente pode usar uma quantidade maior, mas tem que fracionar ao longo do dia. Nós tentamos deixar o mais prático possível, principalmente para as crianças, para não ficar com várias medicações ou suplementos durante o dia. Então percebam que nós temos que ter um terreno fértil para ter uma saúde boa. Não adianta só ver aqui o nariz, estou fazendo a lavagem, estou tomando antibiótico, já tomei xarope. E as mães estão doidas atrás de um xarope milagroso. Fala, doutor, me dá um xarope que pare essa tosse. Não adianta. A tosse está vindo por algum motivo, catarro está sendo produzido, inflamação, etc. Então precisamos preparar esse terreno. Quando um agricultor vai plantar, o que ele faz? Ele vai lá, ara a terra, deixa ela ventilar, ele vai lá colocar adubo, ele vai preparar a terra, ele vai aguar, ele vai deixar tudo preparado para vir a sementinha. Essa semente depois ele vai cuidar, se aparecer alguma erva daninha ele vai lá tirar. Então é isso que temos que fazer com o nosso corpo. Não adianta você ter um terreno lá duro, infértil, que não vai sair nada e querer que ele seja saudável. Então nós temos que tratar o nosso intestino. O terreno do nosso corpo é o intestino. A alimentação, estilo de vida é o adubo que nós vamos dar. E o final, a planta que crescer saudável, é a saúde do seu filho ou a sua saúde. Então é isso que devemos fazer. Parar de ficar de cabelo em pé, parar de entrar em um remédio atrás do outro. Procurar um profissional que vai abordar seu filho como um todo para poder melhorar. Então é isso, pessoal. E se com tudo isso a criança não melhorar, aí tem que ser dado um outro olhar. Às vezes essa adenoide está extremamente grande, por exemplo. Quando inflama muito, em vários casos, a adenoide que fica aqui no fundo do nariz, ela cresce. A criança começa a respirar mal, toda a secreção fica represada aqui, pode levar a sinusite e pode piorar muito o sono dela. E aí o que faz? Tem que avaliar se não é caso de cirurgia. Porque se tentou de tudo e a criança ainda está tossindo, está tendo alguns problemas, precisa ver como é que está a anatomia, como é que está o funcionamento disso. Se a criança melhorar, ok, está tudo resolvido, está tudo ok, graças a Deus não vai precisar de cirurgia. Se a criança não melhorar, tem que avaliar nariz, tem que avaliar amígdala, tem que avaliar adenoide, tem que avaliar seios da face e deixar isso o melhor possível, tá? E o próximo passo tem que ser dado, muitas vezes a cirurgia vai além, tá? Mas cirurgia, seu filho vai melhorar a imunidade, vai melhorar o sono, vai melhorar a parte de raciocínio, vai melhorar o crescimento dele, vai melhorar tudo. Então, ano de 2022, deixa eu colocar aqui o cara rachada. O ano de 2022 é o ano do catarro, é o ano do cabelo em pé das mães, mas vamos transformar para sua criança já começar a melhorar e 2023 entrar com o pé direito, com um terreno fértil, com uma planta bem saudável dentro dele, que é a própria saúde. Certo, pessoal? Então, se vocês tiverem desse jeito, revejam esse vídeo. Se você conhece alguma criança que está desse jeito, compartilhe esse vídeo com outras pessoas, que pode ajudar. Quem tem filhos, qualquer mãe que você conheça, compartilhe com essa mãe em grupo de WhatsApp, que pode ajudar muito. Esse outro olhar em relação às crianças nós temos que ter, tá? Então me chamou muito a atenção várias pessoas vindo de vários locais do Brasil para se consultar, ou seja, o desespero tomou conta das pessoas, certo? E a confiança também, eu agradeço muito a confiança de todos que estão vindo de longe. Então é isso, você chegou até aqui, não é inscrito, tá perdendo tempo, clica logo aqui, se inscreve, ativa o sininho, compartilha, deixa seu comentário, clica em gostei, o que mais que tem aqui para vocês fazerem? Me sigam também no Instagram, no dia a dia eu dou várias dicas ali, muito legais para vocês, conseguimos interagir bastante ali no Instagram. O que mais? Tem algum recado? Muitas pessoas me perguntam, doutor, onde você atende? Quero passar com você. Pessoal, aqui não é a intenção trazer paciente, a agenda já está bem para frente, mas assim, se você tem interesse, para eu não ficar digitando aqui um por um e as pessoas perguntam ou não consigo responder, vai no Google, dá um Google. Pelo meu nome, você já consegue em contato da clínica e ali as meninas vão orientar. Eu atendo na Avenida Paulista e atendo em Mogi das Cruzes também, Avenida Paulista em São Paulo. Outro recado, se você tem interesse, nós temos aqui uma área de membros, tá? Você pode se tornar membro do canal, apoiar o canal, deixar sua pergunta lá e nós respondemos todas as perguntas dos membros do canal. E as perguntas mais relevantes, mais frequentes, nós vamos responder em vídeo pros membros. Certo, pessoal? Então vamos lá, vamos transformar esse ano do ano do catarro em ano da saúde.
e vamos ficar mais tranquilos e deixar essas crianças mais saudáveis. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo.